Oi, meus amores, tudo bem? Gente, hoje eu vou trazer para vocês um top 3 de 3 cremes de pentear que eu estou usando e amando. É os meus favoritinhos do momento. Vocês estavam me pedindo bastante para me trazer um vídeo sobre creme de pentear, então é assim, eu vou mostrar o que eu estou usando, tá bom? Então, sem mais delongas, vamos começar. Eu vou começar com esse daqui em terceiro lugar, que é esse daqui, ó. Da Elseve, gente. Ele é o Hydra Max Colágeno Creme para Pentear. 48 horas de cachos hidratados. Inovação, tecnologia, toque limpo. Gente, ele é maravilhoso porque ele tem colágeno, né? E eu amei esse colágeno assim no cabelo. Eu acho que o nosso cabelo fica tão hidratado, sabe? Ele é muito maravilhoso. E aqui tá dizendo que ele é para cabelos muito cacheados a crespos, tá bom? Então eu acho que pra um cabelo que é tipo 2, assim, eu acho que não vai funcionar, porque talvez ele pese um pouco, né? Porque ele é um creme consistente, eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Ele é bem consistente. E, gente, ele é maravilhoso. O cheiro dele, pra mim, é maravilhoso. E dos três que eu vou mostrar aqui hoje, ele é o mais cheiroso, muito cheiroso. É, o único problema dele é que ele não dura tantos day afters, 2 dias no máximo, sabe? E eu gosto de usar ele bastante pra revitalizar o meu cabelo no dia seguinte. Em segundo lugar, gente, eu vou deixar esse daqui, tá? Ele saiu do meu top 1 porque o top 1 agora é outro, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Mas ele, tipo assim, gente, ele é maravilhoso. Já tem vídeo dele aqui no canal de uma finalização que eu fiz. E assim, pra definição, ele é muito maravilhoso. Ele é bem consistente. Ele é daquela linha da Todd Cacho, da Salonline Bora Definir. Tá vendo? Bora Definir e Deixa Enrolar. Que é esse daqui. Tem um brilho de diva, tem outros que eu não lembro o nome agora. Mas ele é dessa linha maravilhosa. E ele é pra curvaturas de 2ABC a 3ABC, ou seja, pessoas que têm o cabelo tipo 2 podem usar já esse creme aqui, porque ele não vai deixar o seu cabelo pesado. E ele é um creme assim, gente, ele é um definidor de cacho, sabe? Então ele é maravilhoso, eu amo usar ele quando eu quero definição. Quando eu quero definição e eu, tipo assim, eu sei que eu não vou errar, eu uso esse creme, porque ele deixa meu cabelo super definido. E em primeiríssimo lugar, gente, esse aqui é o meu creme favorito. Eu coloquei ele em primeiro lugar, gente, porque, assim, ele tem proteção solar, os outros não têm proteção solar. Ele deixa o meu cabelo super definido. Esse creme aqui, ele é cachos intensos, né? Mas tem outros tipos lá, tem cachos soltos, cachos leves, né? Esses aqui é o intensos, então ele dá muita definição. Eu amo esse creme. E em breve eu vou trazer a minha finalização usando ele pra vocês. Hoje eu estou com essa daqui, a minha finalização, eu fiz uma misturinha, na verdade, com esses dois, eu fiz uma misturinha e deu esse resultado no meu cabelo hoje. Mas em breve eu vou trazer pra vocês, porque eu já tô falando pra vocês aí faz tempo, né, que eu tô pra trazer um creme aí, que é esse daqui. E eu tô usando ele muito nesse verão agora, gente, pelo fato, né, dele ter proteção solar. Tanto que eu até mostrei ele no vídeo de hidratação pós-piscina, né, e ele tá lá. E ele, ó, ele é maravilhoso, gente, porque ele tem um efeito memorizador dos cachos, sabe? Tipo, parece que ele deixa o cacho, assim, bem definido. E ele ajuda muito nisso, porque como o cacho fica super definido, ele ajuda nos day afters. Então eu tenho 3 day afters com ele, depois já começa a ficar fareladinho, assim, sabe? Mas o meu cabelo não dura muito com day afters mesmo. O máximo é 3 dias. Então ele, ó, me ajuda muito nisso. E eu amo, gente. E ele, ó, é liberado porque ele não tem, ó. Aqui no cantinho, ó, tá vendo? Tá escrito, ó, parabenos, sulfato e sal. Zero, né? Zero, parabenos, zero sulfato e zero sal. E tem um efeito condicionante, tá bom? Ele é da Embeleze, da Novex. Ah, gente, eu esqueci de falar pra vocês, né, a quantidade que tem. Esse daqui é 250ml, tá? Ele é pequenininho. E esse daqui, da Novex, e esse aqui da Salonline, eles têm 500 gramas, tá bom? Então eles são maiores. E eu sempre opto, né, gente, por ter
por comprar, na verdade, cremes maiores, porque dura mais, né? A gente que tem cabelo cacheado precisa de creme, né? Tipo, potão de 1 quilo. Então, por favor, Nenarcas, façam cremes grandes pra gente, mas precisamos. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu mostrei pra vocês os cremes que eu estou usando. Eu classifiquei eles de acordo, assim, do efeito que eles dão no meu cabelo, que eu acho. Eles são super cheirosos, os três. Mas o que eu mais gosto é do cheiro, é o da Eucerve, que eu acho o cheiro dele maravilhoso. E é o cheiro que eu mais sinto, assim, no meu cabelo quando balança, sabe? E de definição é o azulzinho da Salon Line. E, gente, o que eu estou mais usando nesse momento, que é o número 1 que eu mostrei pra vocês, que é o da No Pass. Se você já usou algum desses cremes, comenta aqui embaixo que eu vou adorar saber. E se você quiser me indicar algum creme pra me comprar, por favor, comenta aqui também. Eu espero que tenha tirado as dúvidas de vocês, porque vocês estão me perguntando quais os cremes que eu estou usando no momento. Então, são esses três cremes que eu estou usando no momento, tá bom? Em breve vai ter o vídeo de tour aqui também dos meus produtos de cabelo que eu estou usando também no momento. Vocês estão me cobrando bastante. Então, em breve eu trago pra vocês esse vídeo. E é isso. Se você é novo no canal, se inscreva pra não perder nenhum vídeo. Deixa o seu like também, gente, porque me ajuda na divulgação. E me siga nas redes sociais para não perder nada, tá bom? Então é isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!